Fala aí, gurizada! Rocastro na área, estamos de volta. Jogo novo aqui, né? Porque o jogo já tem alguns anos. Warframe, jogo gratuito na PSN, hein? Um jogo que algum tempo atrás o pessoal me pedia para jogar, cara, e eu não baixava, não baixava, não baixava, e eu baixei. Baixei, e é isso aí. Salve, Daniel, Nicolas. Então, assim, ó, eu não entendo muita coisa do jogo, eu vi apenas um trailer do jogo e não entendi muito bem. Vamos conferir aqui, sei lá, gurizada. Vamos ver aqui a atualização, beleza. Jogar, vamos ver o que que acontece. For generations you've slept, Ó. no purpose, no call to wake you. But now, something has risen from the ruins of the old war. Vamos deixar ali a face cam, depois se ela atrapalhar alguma coisa eu troco. Fala, João Manuel, beleza? Bom, Daniel, na verdade eu não sei direito o tema, cara. O trailer que eu vi é uma moça. Bom, eu acho que é o mesmo que eu assisti. Vamos ver, eu já falo um pouquinho mais sobre ele, tá? Assim que terminar a cutscene, eu falo um pouquinho sobre o trailer que eu vi, tá? Tudo certo, Nicolas? E contigo, meu velho? Tá, escolha seu Warframe. Bom, é assim, ó, o trailer que eu vi é uma moça narrando, aparentemente humana, narrando a história de uma civilização que foi. Na eternidade ela foi protegida por seres especiais, que eu acredito que sejam esses Thanos aí. E eles estavam adormecidos, tá? Então, tempos depois, esses inimigos do jogo tentaram dominar novamente esse mundo e esses Thanos foram. Eles foram despertados, foram acordados novamente. Então é mais ou menos por aí, tá? Então, gurizada, vamos. Deixa eu ver aqui. É um troço meio pancadaria, tá? Pancadaria, tiro. Excalibur, Mag, Volt. Não tô ligado o que que é. Slash Dash. Vamos assim mesmo, vamos ver o que que dá. Ó. Somos os Thanos. I see the Lotus has tried to wake you. Pity she's too late. You're É, eu lembro que a moça usa flores de lótus na frente, são três entes, três tenos. Ela bota uma flor na frente de cada um. What has he done to you? I can't lose another Tenno. I'm surging your Warframe's power systems. Quick, use your power. Defend yourself. Ô louco. R1X. Pô, gostei da. X pula. Da jogabilidade, cara. Corre no L3. Não tem defesa? L1 se agacha.
L2 meio que uma mirada. O X ele dá um... Tá, não posso pegar esses itens aqui? Pra cima, no analógico, ele mostra tipo o mapa, ó. Eu queria dar uma explorada aqui, ver qual é que é. Que interessante, cara. Me lembra o ninja do Metal Gear, eu já falei isso, né? Ah, ali, ó. R1X é um bagulho, R1 quadrado é outro golpe. Deixa eu mudar aqui, peraí. R1 triângulo são habilidades não desbloqueadas ainda. A única que eu tenho é aquela ali, que eu devo ter selecionado no início, tá? Cara, que bacana o jogo, bonito. Eu vou desabilitar o mapa aqui porque eu só queria entender o que são esses bagulho aqui. Your warframe is out of power. Use another weapon. Segure L3 pra correr, beleza. Ai! Escolher arma branca. Qual que é aquela ali? Corte os inimigos. Ah, gostei mais dessa aqui. Lembro uma espada. Onde é que defende, cara? Círculo. Ataque corpo a corpo com um círculo. Eu queria defender, queria ver onde é que tá a minha energia também. Que bacana, né? Será que era o personagem? Caiu um bagulho ali. Meio nojento, por sinal. There's a cache of weapons ahead. Grab what you can. Cara, a sensibilidade do controle eu gostei muito, velho. Que jogo bonito, velho. Escolher a arma secundária. Esqueça a furtividade com os disparos rápidos da pistola semiautomática. Perfure carne e metal silenciosamente com essas facas de arremesso. Não, quero uma arma. R2 atira e L2 mira, beleza, padrãozinho. Como é que eu pego esses bagulhos? Opa! E morreu? Aí.
Ô, louco! Sem querer, eu esquivei bonito ali. Saúde cheia. Tá, ele pega automático os itens. João Vitor, beleza? Sim, comecei agora, cara. Primeira vez. Fazem 14 minutos. E aí, Will, beleza? Salvage team, why have you not reported in? Quadrado recarrega. Beleza. Take what you can. You will require resources to build yourself into a diverse and effective warrior. Tô pegando vários bagulho que eu não faço ideia do que seja, mas beleza. Deixei pra trás esses aqui que eu não sabia que dava pra abrir. Esse aqui não dá. Beleza, João, valeu a dica aí. You're not ready to face war now. Use your melee weapon to block the beam and get inside. Acho que eu não entendi. Usar uma arma corpo a corpo e enfrentar o inimigo para bloqueio automático. Como assim? You need to avoid Vor's beam or divert it with your melee weapon, Tenno. My decrepit heart is pounding. This one is stronger than the rest. Lock the area down. This Tenno is mine. Quick, get to the console and release the lockdown. Do that, and I will guide you to your old ship. It's your only chance. The queens want to destroy you, but I need to know more. Valeu, mano. Só peço pra não... pra evitar dar spoiler, tá? De história e tal. Dicas são sempre bem-vindas, mas... só evita o spoiler, por favor, tá? Tenno, you need to go to the console to release the lockdown. Ai. Nossa, é alucinante a velocidade do jogo. Consegui? Get out of there, Tenno. You will have to face Vor another time when you're fully restored. Guinea, my sons, prepare the reinforcements. Ah, ele defende sozinho. Beleza, João, valeu. Cara, eu tô gostando muito, velho. Perdoem a mira, tá, gurizada?
A Tenno flows like fire over the battle terrain. Do you remember how to dash across walls? Correr na parede. Pule na parede, segure X. Salto duplo. Pressione X rapidamente quando, enquanto no ar. Beleza. Nossa senhora. Abra fogo com este rifle automático. Eu perco a espada se eu pegar isso aqui? Não, beleza. I'm not sure what Vor has done to your warframe, but we cannot remove it now. Just keep going. Your ship is up ahead. Mortal Kombat. Shaolin Monks. Ah, é verdade, cara. Eu não tô lembrado, eu lembro mais ou menos que tinha um jogo que não era de luta, né? Era assim de... Pô, na retaguarda? Dá pra... Não. Como é que tá a transmissão aí, gurizada? Tá beleza? Áudio, vídeo. O som do jogo tá legal. RPG de ação. There it is, your ship. Hurry. Vor's reinforcements must be on their way. Disengage the suppression system so we can restart the ship. You'll have to bypass the security on that panel. Stop touching me, you. What? Are my senses deceiving me? Operator, is that you? Enemy reinforcements are here. Ship Cephalon, we require immediate extraction. The operator is in danger. I will need a few moments to cycle the engines. Ten, are you afraid? You cannot hide from these old eyes. I've marked you. You will return to me. Ah, são tipo pessoas. Watch yourself. Grenier are on the way. Meu Deus. Não tem tipo uma bomba ou um negócio? Muita gente. Beleza. Tá 10, tá liso, tá incrível, tá tudo ótimo. Valeu, gurizada. Obrigadão. Que jogo bacana, cara. A Jornada Uivo do Kubrow pode ser adquirida ao completar o terminal de Mercúrio em Vênus. Que interessante, velho.
Por que, que eu não fiquei sabendo desse jogo na época? Por que, que ele não foi mais divulgado? Será que eu que não vi? Você? Yeah, you. Friend. You like deals? Um sólido amorfo, possivelmente de tecnologia Ouroquim, localizações Mercúrio, Marte, Phobos, Europa e Plutão. Operator, you have returned. I am Ordis, ship Cephalon, a shadow of my former self. I cannot serve the operator in such a condition. Order me to self-destruct. I will understand. The Grenier are ravenous for this old technology. It is superior to theirs. Perhaps there are systems left in the orbiter compartment. Ele é online só? Look at this mess. Those savages. Components have been removed. The lower orbiter compartments have no life support. Why did the operator abandon me? Arsenal management could be restored if the operator wishes it. You honor Ordis. Now I can supply the operator with better monolith firepower. Oh, the violation. Those have been looted as well. We need to figure out what Captain Vor has done to you and stop him. But we'll need help. I found a communication segment we might salvage for your ship. When you are ready, activate your navigation system. Ordis hopes the operator will punish the Grenier for dismantling it. Armamento padrão. Volta. Eu posso mudar a aparência dele? Que legal. Mas precisa de... recursos. Tá. Tá aí agora, como é que eu jogo isso? Sim, sim, é de graça. Então eu posso jogar as missões online e cooperativa, é isso? Eu reiniciei a primeira missão, né? Foi mal, tô aprendendo, tô aprendendo. The segment you need is in a nearby data vault. Infiltrate the vault and retrieve the segment. The Ascaris is working, breaking through. I see the shadows of your mind. This data vault is equipped with a variety of security measures. How you defeat those measures is up to you. É isso aí? Tá. O cenário é o mesmo, né?
E morreu. Ah, entendi. Não. Aí. A jogabilidade no controle tá espetacular. Imagina no mouse e teclado para quem gosta. Ainda bem que eles são relativamente fracos, pelo menos por enquanto, né? The target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data. Que isso? Caguei. Esse é pra depois, né? Pelo jeito. Deu dois, ó. Já demorou mais.
Ué? E aí, Gabriel? Pois é, João, nunca tinha visto também, cara. Eu vi alguns vídeos mais antigos dele, mas nunca vi também ninguém fazer live, cara. Entramos. Excellent work. A clean extraction with no alarms. The segment is yours. Head to extraction. As every moment passes, the Ascaris burrows deeper. Revealing you. Será que é agora que vai dar merda? Vários inimigos. Headshot. Ativa o bagulho! Aí, atropela eles tudo. Meu Deus. Tinha que ter uma granadinha, né? Ai, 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 ai. Pelo jeito, se eu não avançar, eu não saio daqui, né? Tira! Ah, headshot na testinha. Ai, aí, bicho. Velhos tempos de Days Gone. Boa. Verdade. Só que esse aqui ainda não tem o... Não tem o foco, né? Que facilita.
Olha aí, Excalibur nível 2, Scanna nível 2, Bratton MK1, Exalted Blade nível 2. Libertar o mercador de armas preso, essa aqui que eu queria. The arms dealer is named Darvo. He's being held in the prison block on the other side of this factory complex. Isso aqui tudo é o planeta Terra, meu. Que loucura. How many Grineer slaves died to build this place? Localize Darvo. Darvo was out for himself, but he is sympathetic toward the Tenno. The Grineer must have found out. The Ascaris is working, breaking through. I see the shadows of your mind. Don't let Vor distract you. Focus on the mission. It's our only hope of figuring out this link with him. Max Steel. Eu me lembro o ninja do Metal Gear. Cenário totalmente louco, futurista, né? Muito maluco. É muito bom matar esses bichos.
prison block. If you can avoid detection by the warden, it may be easier to get Darvo out. Bypass the security so we can enter. Search these cells for Darvo. He has to be here somewhere. Now the Ascaris has burrowed deep enough to give me influence. Shall we see how your shields work? The Ascaris is letting Vor control your shield. We must figure out how to remove it. Avoid taking damage while I try and block him. I owe you for this, Tim. Oh, Darvo. Get my entourage to meet us in orbit once we're clear of this mess. Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darvo out of there, alive. The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools from the corpus. Let me aside, Antenno. I'll cover you. Which end does the hurting come out? Aqui. E aí? Aqui, beleza. Quero ver como é que vai ser a inteligência artificial do Darvo ali, que não pareceu muito aprimorado. Como é que eu vou descer aqui, velho? Tá aí, mano. Vai vir comigo ou não vai? Thank you.
certo era não tomar dano, né? Mas tô tomando. Tá me ajudando, né? É, até que ele dá uns tiros. Que a vida não regenera, né, agora. Tá osso. Não! Aí. Tô tomando? Esse golem ficou muito bom. Aí. Beleza, Eliseu. Joga um tempo e super indico, totalmente free play, sem pay to win. Boa. Beleza, gurizada, fizemos uma horinha de live aqui, domingão. Conheci o Warframe, devia ter jogado antes. Obrigado àqueles que tinham me recomendado. E foi mal não ter trazido na época. Mas é isso aí, tamo... I see the operator can enable the mod segment now. Ordis will be delighted to show you how to upgrade your arsenal. May I recommend fire? O cara vai ajudar agora, então. Operator, I've linked the mod segment to your arsenal now. No need to thank me. Upgrade your warframe now. Go to the arsenal to see the weapon upgrade options you have. Tá, tipo... Beleza, eu não vou... O jogo salva sozinho, será? Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Eu posso trocar o meu boneco, ó. 375, quanto que eu tenho? 50. Ordis patiently awaits compliance in using the new arsenal features. It is for the operator's own good. Eu não curti. O mais legal é esse primeiro aí. Beleza, então é isso aí. Vamos terminar aqui. Obrigado a todos por assistirem mais uma vez. A gente segue na sequência. Falou, até mais. Boa semana, gurizada.